brinquedo que faz bala fine. Meu Deus, gente, é um brinquedo que faz bala fine. Ela colocou ali um líquido, acho que é água, né? Não prestei muita atenção, botou um pó. E agora ela tá botando nessas injeções ali. Aí ela vai começar a botar nessa máquina aí, que essa máquina nada mais nada menos do que um brinquedo pra criança fazer bala fine. Olha isso, o molde é de um boneco, eu acho. De um robô meio boneco. Olha isso, gente, que sensacional. Aí ela vai colocar nessa outra máquina aí e vai colocar açúcar, gente, pra cristalizar o boneco. Olha isso, gente, que sensacional. Gente, surreal, gente, eu quero esse brinquedo. Eu quero muito fazer muita bala, muitas balas de vários formatos, da Barbie, do Mickey, da Minnie, Pateta, enfim. Ó, o outro brinquedo, ela faz nada mais, nada menos do que chaveiro da Hello Kitty, gente. O chaveiro da Hello Kitty, gente, vocês vão ver que vai ficar lindo. Ai, eu quero esse brinquedo também. Quanto será um brinquedo desse, gente? Ai, mas eu amei o da bala fine. Vocês gostaram muito daquele brinquedo da bala fine? Gente, eu amei. Olha que lindo. Ai, que lindo. Dá pra ver.